Oi meninas, tudo bem com vocês? Pra quem ainda não me conhece, meu nome é Lene Souza, seja bem-vindo ao meu canal. Pode me conhecer, caiu aqui no meu canal de paraquedas, seja muito bem-vinda. Você, minha amiga que já me conhece, já vem me acompanhando aí nos vídeos anteriores, seja bem-vindo a esse conteúdo de hoje. Hoje estou aqui no provador das lojas Render, na cidade de São José dos Campos, no Vale Sul Shopping. Eu separei aqui alguns looks que vou estar mostrando pra vocês. Hoje eu não vou trazer provador de sal, porque eu já trouxe bastante provador de sal, mas o saldo continua. Então, não, se não deu tempo de você ir até a Renner, ainda está com saldo ainda. Mas hoje os looks que eu trouxe não são no saldo. Olha que lindo! Vou começar aqui falando com desse look maravilhoso. Eu peguei uma calça de corino. Peguei uma calça aqui de corino na cor verde, um verde cor de folha, tá vendo? Uma calça muito linda. Esse conjunto é da Cortelli. Eu vou falar primeiro da blusinha, depois eu mostro a calça. Essa blusinha que eu coloquei aqui é uma blusinha mais justinha, é uma animal print. O tecido dela é algodão, 100% algodão, muito macio mesmo. Tem a gola bem altinha, tá vendo? É uma peça que dá pra jogar um casaco, um blazer por cima. Porque é uma peça mais justinha. Ela não é tão quente, é mais fresquinho. E o tamanho dela é o tamanho P e ela tá saindo por R$ 79,90 e essa é da Cortec. Agora sim, vamos pra calça. A calça é uma calça, um modelinho mais cenoura, tá vendo? Olha que graça que é essa calça. Aqui, olha, tem dois botões enormes, gigantescos, dourado. Eu amo esses botões grandes. E é uma florzinha, é uma rosa. Olha que lindo. Isso é uma rosa dourada, muito lindo mesmo. São dois botões e realmente ela fecha, ela abre e fecha. Tem um zíper aqui na frente, tem essa preguinha do lado e o bolso bem fundo mesmo. Tem dois bolsos do lado e aqui na cintura o cós dela é um cós bem largo mesmo, mais ou menos uns 5 dedos aqui dos meus dedos aqui de largura. E embaixo ela vai afunilando, tá vendo? Ela ficou certinha pra mim. Essa que eu peguei é tamanho 36. E lá embaixo, olha que graça, que charme. O mesmo botão que tem aqui na cintura, colocaram ela na barrinha da calça. Se quiser colocar aqui, tipo colocar aqui, olha, um tecido aqui também, de couro, né? Que são couro ecológico. E aí colocaram os botõezinhos, dando um charme aqui na barra da calça. Olha que lindo que ficou. Então, acho que combinou pelo fato de ser um tom verde, um verde musgo, né? Um verde folha. Então, combinou com esse animal print. E olha a calça atrás. Meninas, ela veste muito bem. Olha no bumbum. Maravilhoso. Maravilhosa essa calça. E a cor, é uma cor bonita também. Uma cor que. Aquela cor que é. Aquela cor atemporal que nunca sai da moda, né? Que é essa cor de. Vocês estão mais terroso, estão mais inverno. E o tecido dela, já falei pra vocês que é um couro ecológico. E é bem macia mesmo, pode passar aqui a mão pra gente sentir a maciez dela no corpo, é muito confortável mesmo, muito macia. E ela também é da Cortelli também. O valor dela, deixa eu achar aqui. Essa que eu peguei é 36 e ela tá saindo por R$ 219,90. Então esse foi o primeiro conjuntinho aqui no provador, espero que vocês gostaram desse primeiro conjunto aqui e fica comigo porque os outros conjuntos também, se você já gostou desse aqui, então fica comigo porque eu tenho certeza, meu amigo, que você vai amar os próximos, porque são cada um mais bonito do que o outro. Então, vamos lá para o próximo? Bora lá? Agora aqui, meninas, eu trouxe, montei um conjunto mais básico, mas porém assim, aquele básico arrumadinho. Olha que linda que é essa blusinha que é da Collection, uma blusinha de lãzinho, e ela é toda cheia de coração. Olha que meio que é essa blusinha, olha que fofa que é essa blusinha. Ela tem um corsinho cordão, depois fez aqui uns corações espalhados, o fundo dela, o fundo branco, e depois tem essa lista branca e tem esse coração branco aqui. A gola dela é uma gola redonda e tem um caneladinho aqui na gola dela. Olha que linda que ela é. E ela é da Collection. Eu gostei. Coloquei com essa calça, que é uma calça da Cortelli, um azul royal. E é uma saia, um modelo mais socialzinho, só que ela é justinha no corpo, não é um social largo, sabe? É uma cigarrete, na verdade. Olha que charme que vai também. Aqui na frente ela tem aqui o passador dela, é uma presilhinha e por dentro tem um botãozinho ainda, tá? É um cós assim mais estreitinho e é um azul bem bonito, um azul royal mesmo.
E aqui do lado, ó, colocaram aqui um ferrinho de enfeite, ó. Olha que graça que ela é. Essa que eu peguei é tamanho 36. E acho que ficou bonito com essa blusa aqui. Então, com um look assim básico, porém um básico mais arrumadinho. E aqui depois também, se tiver frio, joga um casaco por cima. Vai ficar maravilhoso. Olha lá atrás. Olha que legal, tem um elástico atrás, ó. Realmente é um elástico mesmo, tem essa imitação do bolso e ela tem um elástico no tecido, então quando ela tem um elastano no tecido, ela fica justinho, olha pra vocês verem. Tá vendo? E a blusinha, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ela tem um punho também embaixo, olha, tá vendo? Um punho canelado. Eu dei uma dobrinha aqui pra aparecer a modelagem da calça, mas olha que calça linda. Gostei. Um básico arrumadinho. O básico deixa a gente dar chique, né? A blusa, deixa eu falar o preço da blusa pra vocês. Essa tá saindo por R$159,90. Eu peguei tamanho P. Agora a calça. A calça, eu peguei tamanho P, tá saindo por R$199,90. Meninas, e essas peças que eu tô trazendo pra vocês hoje é peça nova aqui da Renner, tá bom? Hoje eu fiz vários provadores de salto, hoje eu quis pegar peças novas pra vocês verem, porque tem bastante peças novas também, aquilo que eu falei em outro vídeo, eles estão tirando, fazendo saldo, mas estão repondo também com peças novas. Ah, meninas, vou deixar uma dica aqui pra vocês aí. Se vocês são assim como eu, adoram economizar, gostam de pagar barato e adoram cupom de desconto, então já quero deixar uma dica pra vocês aí. Então eu vou falar pra vocês do Cuponomia, que é uma plataforma online de cupom e cashback incrível, que eu sempre uso na hora de fazer as minhas comprinhas. E o bom, meninas, é que eu recebo parte do meu dinheiro de volta, não é maravilhoso? Cada loja tem a sua porcentagem. Quase todas elas têm o seu cupom de desconto e são mais de 2.000 lojas cadastradas, não é maravilhoso? Por exemplo, a Nike, a Centauro, a CA, a Renner, a Shein, Natura, enfim, são várias lojas de departamentos diferentes e é super fácil de cadastrar. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para vocês fazerem o cadastro e é super fácil, então é só vocês clicarem no link que eu vou deixar abaixo, que vocês já vão cair lá direto e vão fazer o seu cadastro. E assim que vocês fizerem o seu cadastro, vocês já vão estar ganhando R$5 em bônus. E se vocês completarem R$20 de cashback em bônus, você pode resgatar e usar como vocês quiserem. Não é maravilhoso, menina? Então não perca tempo, vá lá e cadastre. E toda vez que vocês forem fazer aquela comprinha, confere se a loja está cadastrada, se a loja faz parte do Cuponomia. Mas eu acredito que sim, porque são mais de 2.000 lojas cadastradas. Agora aqui, meninas, eu trouxe um vestido também, que ele é muito charmosinho. É um vestido mais curto, porém não é tão curto. Pra mim ficou um comprimento assim ideal. Ele é um vestido da Blue Steel, todo brigadinho. O tecido dele é viscose, tá? Um vestido estampado. Ele tem um fundo preto e depois tem aqui umas florzinhas, umas borboletinhas, bem pequenininha, bem mudinha mesmo. Então ficou um vestido bem charmosinho. O decote dele é um decote quadrado, tá? Então eu acho legal, eu acho bonito essa parte do decote quadrado, porque eu acho que dá um charme mais assim. Eu particularmente amo decote quadrado. Gosto do decote V também, mas o quadrado eu amo. E aqui por dentro ele tem aqui um cordão do próprio tecido que passa aqui ajustando e faz uma amarraçãozinha aqui na frente. E aqui perto do C, embaixo, ele tem um elástico bem fininho mesmo. Tá aqui, ó, bem delicadinho aqui assim, deixando, dando um charme a mais no vestido. A manga, uma manga comprida, uma manga bufante, tá? E aqui, manga bufante. E no bumbum ele tem um elastiquinho bem fininho mesmo. Olha que lindo que ele é. Maravilhoso. E o tecido é viscose. Ele é muito confortável no corpo. Olha ele atrás, que belezinha. O comprimento ficou ótimo pra mim. Não ficou curto, mas também não ficou grande demais. O modelo dele, ele é curto mesmo. E aqui, olha, ele é quadradinho também atrás, tá? Assim como o decote quadrado na frente, atrás também ele é quadradinho. Mas olha que lindo que ele é, todo delicadinho. E dá pra gente usar agora no frio, usando os macetinhos, e depois também usar ele no verão. E ele é todo delicado mesmo. Maravilhoso esse vestido aqui, muito confortável mesmo. Esse eu já falei pra vocês que é da Blue Steel. E ele tá saindo por R$139,90 e eu peguei o tamanho P. Então
é isso, meninas. Eu gostei muito desse vestido aqui. Eu achei um vestido bem delicadinho, bem fresquinho mesmo. Um vestido bem verão, na verdade. Então é isso. Esse também é novo também. Não tinha no dia que eu vim também. Novidade também aqui no provador. Espero que vocês estejam gostando dessas novidades que eu tô trazendo pra vocês. E tem mais conjunto aí. Mais peças que é novidade também, que não tinha aqui na Renner. Quando eu vim também, que é novidade da Renner. Então fica comigo até o final desse vídeo. E veja os outros looks também, são novidades. Então vamos lá para o próximo. Agora eu trouxe um conjunto aqui de tweed. Bem bonito, lindo, maravilhoso, como eu sempre digo. Olha que graça que ele é, uma blusinha tipo um cropped mais curto, tá vendo? E é na cor vermelho, branco e preto. Aqui tem uma imitação, não, tem bolso mesmo, olha que bacana. Tem dois bolsos, mas realmente é bolso, achei que fosse imitação, mas não, é bolso mesmo. Tem esses botões aqui, ele é de abrir e fechar, tá? Se quiser pode fechar até em cima ou deixar esse aqui abertinho também. Uma gola de camisa. E ele é um cropped, tá vendo? Ele é mais curtinho. A saia eu peguei, mas não me serviu, peguei a P, teria que ser a M. Ficou muito apertada aqui na cintura e também ficou muito curto também. Mas é uma graça, olha que linda. Né? Esse tweed, ele é um tecido bem texturizado, então ele fica bonito no corpo. Olha que graça que é esse conjunto aqui, maravilhoso também. Eu já usaria aqui, pois pra me levar eu já levaria o conjunto, depois eu posso desmembrar e aproveitar com outras peças. Mas o conjunto, olha que lindo que é o conjunto. Olha o modelinho da saia atrás. Tá vendo? Pra mim ficou muito justo, mas ficou curto. Mas é uma saia bem bonita mesmo. Olha atrás, o cropped. Do ladinho. E aqui acho que vai ficar bacana também com uma botinha do salto traturado. Pegar uma meia também. Uma meia calça vai ficar bem bonito também. Esse conjunto que eu peguei aqui é da Blue Steel. E deixa eu falar o preço pra vocês. O cropped, a parte de cima, eu peguei o tamanho P, tá saindo por R$209,90. A saia eu peguei a P, que não me serviu. E ela tá saindo por R$159,90, mas é um conjunto bem bonito mesmo. Então, se você, minha amiga, tiver as minhas medidas aí que eu vou falar agora pra vocês, se vocês sabem, às vezes vocês me pedem, eu tenho 1,56m, que eu sou baixinha, tô com 50kg. Então, se você tiver as minhas medidas aí, fica a dica que a saia teria que ser a M, tá? Se você gosta do comprimento mais curto, tudo bem, mas aqui na cintura, olha... Ficou bem justa mesmo, eu tenho 77 centímetros de cintura e ficou muito apertado. Aqui do lado, esqueci de falar pra vocês, ela tem um zíper e por dentro ela tem um botãozinho, olha. Tá vendo? Ela fecha por dentro. Você puxa o zíper e o botãozinho é pro lado de dentro, então por fora nem parece que tem um botãozinho, porque ele fica guardadinho lá dentro. E tem um zíper aqui que facilita na hora de colocar a roupa. Mais um conjuntinho aqui no provador da Renner, então vamos lá para o próximo. Vamos lá? Agora aqui, meninas, para encerrar o nosso provador de hoje, assim, com chave de ouro, eu deixei esse lookinho aqui por último, porque eu achei ele, assim, simplesmente, assim, maravilhoso. Muito delicado mesmo. A blusinha da Cortelli e o short saia é da Collection. Mas é muito lindo mesmo. Vou começar aqui falando pela blusinha. O tecido dela é poliéster com elastano. Então ela, olha, ela estica. E ela tem aqui tipo umas bolinhas, tá vendo? Gente, é um tecido muito confortável. Não sei explicar muito pra vocês, mas é muito gostoso na pele. A manga, uma manga curta, uma manga bufante. Olha pra vocês verem. Tem essas preguinhas aqui. E olha que delicado. Colocaram uns botõezinhos dourados aqui. Três botõezinhos bem miudinhos aqui. Bem pequenininho aqui na manga. Deu um certo charme. A gola, uma golinha redonda, mas é muito confortável. A cor é um lilás, um pink, sabe? Acho que tá mais pra um roxinho. Tá uma mistura aí. Se for pink, é um pink mais... Não, pink acho que não é. Acho que é um lilás, um roxo, talvez. Olha só agora esse short saia. Que tudo que ele é. Esse é da Collection. É um tecido, assim, de alfaiataria, sabe? Um short saia mais arrumadinho. Olha pra vocês verem como realmente é um short saia. Então, tem um shortinho e depois colocou esse tecido por cima, como se fosse uma saia envelope. Tem aqui, olha, uma imitação dos bolsos do lado. E o que deu um charme aqui pra mim nesse short saia foi esse cinto. Gente... É muito lindo esse cinto aqui, é um botão, ele é dourado, ele é de encaixar um no outro. No entanto que quando eu vesti, eu achei que o cinto tava pequeno, falei, nossa, o cinto não é daqui.
Aí eu, quando eu puxei ele pra que eu ajustei ele, que eu consegui fechar, ele não fica apertado. Achei que fosse ficar apertado, ele não ficou apertado, ficou confortável. E deu essa junção aqui na saia, tá vendo? Então deu um charme aqui nesse short saia, maravilhoso short saia. O bem atrás, olha que graça. Bem larguinho aqui na perna, bem confortável mesmo, né? Porque o ideal é usar esse short assim, mais larguinho na perna, pra gente ter o máximo de conforto possível. E no bumbum, olha pra vocês verem, ficou muito confortável. Apesar dele ter bastante tecido aqui, ele não deixou o corpo feio, deixou o corpo, pelo contrário, já até bonito, deixou aqui, ó, bem armadinho mesmo. E aqui bastante tecido, bastante confortável, porque tem gente que gosta que bem justinho pra dar uma ajustada no bumbum. Esse não precisa. Esse é larguinho e mesmo assim ainda deixou aqui um volume aqui no bumbum. Então, olha que graça. Aí ele tem essa presilha e passa esse cinto por dentro. Que graça que é do próprio tecido. Olha só. Olha como fica bonito o preto com lilás ou com roxo. Olha do ladinho pra vocês verem. Gente, mas o conforto dessa blusa aqui é tudo. É tudo, tudo, tudo mesmo. Deixa eu falar o preço pra vocês aqui. A blusinha eu já falei pra vocês que eu peguei a tamanho P. Não, acho que eu peguei a PP. É a PP. E ela tá saindo por R$79,90. É a PP, mas ela é estica, tá vendo? Não tinha P lá. Eu peguei a PP, mas me serviu tranquilo. Pode, se você tiver a minhas medidas, pode levar tranquilo que vai servir pra você também. Olha só. Ah, o short. Vamos falar o preço agora do short saia. Esse que eu peguei o tamanho 36 e ele tá saindo por R$199,90. Mas é muito lindo mesmo. Maravilhoso esse short. Então, acho que com um look assim, muito arrumado, tô me sentindo chiquérrimo aqui dentro desse look aqui. Porque esse short, olha aqui tudo que é esse short saia. Maravilhoso. Sem contar que o tecido dele é um tecido grosso, bem texturizado, né? É um tecido de alfaiataria, mas é bem texturizado mesmo. Olha que lindo, agora que eu reparei, meninas. Agora que eu percebi. Tem um forro por dentro, ó. Aqueles forros de blazer, sabe? Olha. Tá vendo como que essa saia aqui é tudo? É muito chique essa saia. Vocês não têm noção de como essa saia é chique e elegante. Amei. Apaixonei nesse conjunto. Tanto a blusa quanto a saia. Porque a blusa também é um tecido muito diferente também. Muito gostoso, muito confortável mesmo no corpo. E é toda cheia de detalhe, né? Manguinha com preguinha, botãozinho na manga. Então é isso. Eu falo que a Renner, pra mim, acerta nesses detalhezinhos. Na calça, na blusa, no vestido, sempre traz. Ou é um bolso, ou é um botão, ou é uma costura. Sempre tem alguma coisa diferente aí que chama a nossa atenção, que dá um diferencial na peça. E às vezes abre pra peça ser uma peça básica, mas eles colocam um detalhezinho que dá o diferencial. Que dá diferença aí no nosso look e na peça. Então é isso, meninas. Chegamos aqui ao final de mais um provador. Espero que vocês tenham gostado desse provador de hoje. E não se esqueça de deixar aquele like aí pra fortalecer o canal e pra vocês estarem me ajudando também. E vocês estando me ajudando, eu posso trazer mais conteúdo aqui pra vocês. Então é isso. Fiquem todas com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.